Fala, galera, tudo beleza? Estamos no Salão Duas Rodas 2017 com as novidades da KTM para vocês. Confiram! A principal novidade da KTM para o Salão Duas Rodas 2017 é a 390 Duke. Se você está acostumado com esse grafismo, ela passou por uma atualização e agora ficou assim. A nova KTM 390 Duke ABS 2018, como seu próprio nome diz, conta com freios ABS e deve ser lançada em 2018. Além disso, ela ganhou mais torque, que chega mais cedo, ou seja, mais agressividade. A KTM aproveitou para trazer para o Salão Duas Rodas a sua linha 1290 Super Duke GT e R. Também estão no estande da KTM a linha 1290 Super Adventure com os modelos R e S. Você pode conferir também a KTM 350 XCF 6 Days, modelo cross comemorativo ao International 6 Days Enduro. Se você gostou do vídeo, deixe seu joinha, compartilhe com os amigos nas redes sociais e inscreva-se no canal. Acompanhe nossa cobertura do Salão Duas Rodas. Valeu!